A nossa fogueirinha de São João. Fogueirinha de São João, Preto? É? Olha lá o Preto sentado lá, cansado. Tentando trabalhar. Fazendo alicerce, né, Preto? Alicerce da nossa área de serviço. Mas tá aí a fogueirinha de São João. É, tem vários galhos aí que poda de árvore, as coisas aí, colocou tudo para queimar, entulho, umas coisas aí. Coisa que não tem que fazer, tem que queimar. Muito grosso, não dá para virar esterco isso aí. Aí tem coisa que não tem jeito, coisa de construção também, madeira. É isso.